Isso aí, rapaziada. Parei pra almoçar aqui. Dei uma lavada no carrão hoje, que o bicho tava feio, hein? Fazia tempo que eu não lavo esse caminhão. Esse tanque aqui já tudo manchado. Tem que fazer o polimento de novo. Pelo menos agora tá limpo, ó. Panema, Logvet. E olha a marcação a laser. Quem não viu no vídeo que eu postei da marcação a laser, mostrar os detalhes aqui, ó. Na lata aqui é quase 1 milímetro de espessura. Onde é plástico, não é 1 milímetro, né? Um pouco mais raso. Não danifica a peça. Ó, toda a marcação do caminhão, rapaziada. Foi feito pela minha patrocinadora oficial, Mais Proteção. Mas não, Mais Proteção. Quer deixar seu carrão assim, ó? Todo marcado? Mais Proteção. Inibe seu caminhão de ser roubado, rapaziada. Você acha? Ó, mostrar detalhes ali dentro também, ó. Retrovisores, toda a marcação, ó. Olha que discreto. Farol, do outro lado, mostrar melhor aqui, ó. Até o farol marcado a laser. Patrocinador oficial aí do canal, Mais Proteção, deixou o nosso FHzão aqui, ó. Top, top, top. Olha que discreto. Vou mostrar de longe pra vocês, ó. Não é aquelas etiqueta grandona que você geralmente vê em caminhão marcado e deixa até um pouco feio, né? Não tira a identidade visual do caminhão, ó. Bem discreto e protegido. Todo o chassi, parte de motor. Ó, aqui dentro também, ó. Parte de porta. Aqui, ó. Parte de porta. Porta ali em cima. Vou mostrar pra vocês alguns detalhes aqui, ó. Caixa de bateria. Tanque. Tudo marcado. Paralama. O que mais? Chassi. Tudo que você possa imaginar. Lanterna de trás. Praticamente aí, rapaziada. Caminhão grande assim, ó. Chega até 320 pontos marcados. Para proteger seu caminhão. Então tá aí, ó. Entre em contato com a Mais Proteção. Vou deixar o telefone passando na tela aqui, tá focando, ó. DDD 11 98875 8546. Entre em contato com eles, faça seu orçamento. Vocês vão se surpreender com o preço que é desse serviço. Muito barato, fora que vai deixar o seu caminhão marcado e protegido. Vai inibir, com certeza, de roubarem seu caminhão. O cara roubar um caminhão desse aqui, recuperar uma peça dessa, dá muito trabalho. Vai ter que lixar, pintar. Ou seja, eles vão em outro que não tem. Vou roubar um caminhão desse e um desse marcado, quem você acha que o cara vai roubar? Infelizmente, o que não está marcado. Então proteja seu caminhão contra esse tipo de situação e não vai mudar a identidade visual do seu caminhão, do seu bruto. Vamos que vamos, tamo junto, Mais Proteção. Link no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo. Também passando na tela aqui, nossa patrocinadora oficial, Mais Proteção. Isso aí então, rapaziada, bora lá, né? Bora aí continuar a viagem, saindo aqui do posto. Parei aqui pra fazer aquele almoço qualificado. Almoço já 4 horas da tarde, vai vendo. Mas tinha parado ali pra poder lavar o caminhão. Tá bem sujo. Tô voltando aqui de Goiânia agora. E aí, né, parou pra dar um grau ali, né? Lavador que eu já fiz vídeo no canal ali. Quando o dia que o vídeo que eu apresentei aqui o caminhão, mostrei aqui os detalhes do FH, eu estava lavando lá, né, nesse posto ali em Uberaba. Postão top. Quer dizer, o posto não é top, né? O posto é mais ou menos. E o que é bom ali é o lavador, rapaziada. Lavador lá, os caras dão um grau, hein? E é barato. Conjunto lá pra lavar sai R$250. Vai falar, pô, Flávio, porra, mas é caro R$250. Rapaziada, tem lugar aí que é 300, 350. É caro pra lavar um conjunto. Quando o caminhão tá mais ou menos, aí eu faço um esquema lá com o cara. Peço só pra ele lavar a cabine, lavar as rodas, chassi. Aí eu pago R$100 pra eles, 80. Aí o cara já bate uma água na cabine. Meio que bate uma água no baú por cima, mas tava muito sujo. Precisava passar produto, né? Então só água não ia adiantar. Que aí quando eu lavo só as rodas, a cabine, aí o cara bate uma água assim no baú pra tirar a poeira, né? Mas como tava muito sujo, precisava passar produto aí,
Enfim, tive que fazer a lavagem completinha. Estamos saindo aí do posto agora. Rodovia Anhanguera vai ser no palco. Vê se a imagem tá bacana aí pra vocês. Vê se o áudio tá beleza. Estão me ouvindo bem aí? Vamos acelerar. Sábado. Pegar umas folgas, que eu preciso resolver algumas coisas pessoais. Rapaziada, falar em projetos pessoais, em breve, né, vocês vão ver novidades aqui no canal. Eu tô desenvolvendo aí um método diferente de trabalho, uma parceria que vai beneficiar muita gente, tenho certeza. Eu sempre busco aqui no canal, né, algo que possa ajudar as pessoas, né? Ah, Flávio, é porque você é bonzinho demais? Não, não é que eu sou bonzinho. Eu tenho um objetivo, né, de ter um canal grande, um canal que ajude pessoas. Eu vou me ajudar, o canal vai me ajudar financeiramente também, com parcerias, enfim, com um monte de coisa. Tem todo um propósito, né, de crescimento. Mas esse crescimento está incluso ajudar pessoas, porque eu gosto de ajudar pessoas, sempre gostei. Fui muito lesado em poder ajudar pessoas. Um postão top aqui, ó, o posto frango assado aqui, KM, acho que é 402 ou 400. Quando eu tô passando aqui à noite, eu paro aqui pra pernoitar. Monte Carlo. Eu parei ali antes, que ali tem uma sombra ali. E aqui o restaurante é frango assado, né? E frango assado, quem conhece, é o Oi da Cara, né? Então aqui, comidinha boa, mais em conta, mais barato. Mas enfim, voltando ao assunto. Então assim, eu tenho projetos de crescimento pro canal, de chegar no canal num patamar, né, que eu consiga muitas parcerias, muitas marcas, né, para mim poder patrocinar, que esses patrocínios vai fazer com que eu ajude pessoas, né, que é o intuito que eu tenho no meu coração em poder fazer isso por quem precisa, né? Então, eu acho que eu ajudando as pessoas, Deus me dá, né, ajuda da mesma forma e todo mundo ganha. Porque só pensar em mim, né? Mas enfim, não vou entrar nesse detalhe, né? Deu algumas polêmicas lá no vídeo que eu falei da rifa, não quero falar nisso agora. Mas enfim, eu vou começar a dar início a alguns projetos agora, a partir desse mês de fevereiro. E aí vocês vão acompanhar aqui no canal. Algumas ferramentas que eu estou, né, testando, estou conversando com algumas pessoas mais especialistas no assunto, estou estudando algumas coisas aí para poder ajudar na questão aí dos fretes, né, de como conseguir clientes. Eu só vou dar um spoiler, eu quero que vocês pensem aqui comigo, antes de eu trazer alguma coisa, eu já quero preparar vocês para o que pode ser, né. A gente hoje está no mercado do transporte de cargas, e o que acontece? Qual que é o principal hoje? Você quer entrar no transporte, você quer ser caminhoneiro. Primeira coisa que você tem que fazer, se você não tem dinheiro, se você não tem caminhão e você quer estar nesse mundo, você tem que trabalhar para uma empresa, certo? Você tem que ali tirar sua habilitação, né? Procurar serviço, indicação de alguém que está dentro de alguma empresa. Eu mesmo coloquei dois inscritos dentro da Rodochico, que é o Jefferson, que fez esse volante couro aqui pra gente. Quem me segue no Instagram, eu postei lá no Instagram ele colocando aqui. Sempre falando comigo ali, querendo oportunidade. E aí a Rodochico tá precisando de motorista, indiquei o Jefferson. E agora recentemente o Wagner, que ele também é inscrito no canal. E assim, a gente sempre ajuda quando pode. Mas você também tem que correr atrás ali de amigos, enfim, tentar entrar em alguma empresa para você conhecer a área do transporte, né? Começar a lidar com caminhão, começar a aprender ali, trabalhar com caminhão pequeno. Eu comecei na Rodochico com Delivery Express, comecei com o caminhão mais simples que tem a empresa, menor porte, né? Trabalhei ali acho que uns 3, 4 meses ali com esse Delivery Express. Depois que eu fui trabalhar, fiz algum serviço ali com toco, com truque, e aí que eu passei pro Bitruque. Com 3 quartos, acho que eu fiz um carregamento uma vez só, não lembro. Mas aí do Express eu já passei ali, fiz uns trabalhos ali com toco, com truque, e aí depois eu passei pro Bitruque. E aí eu fiquei no Bitruque, pô, 8 meses ali trabalhando com VM. Não tinha experiência nenhuma com caminhão grande, né? Peguei experiência ali com o VM, me cagando de medo. A primeira viagem que eu fui foi pro Rio de Janeiro, tremendo de medo, mas deu boa, né? Consegui ali pegar o esquema do caminhão, né? Com segurança, tomando cuidado, indo devagarzinho,
até você pegando confiança, né, no caminhão, e você já vai vendo que o caminhão ele pode te entregar de segurança, você já vai, não é que ficando mais abusado, né, mas você já vai ficando sem medo de poder, né, dirigir por aí, né. Você não ficar naquele medo, que o medo também te atrapalha às vezes, né. E aí foi quando eu decidi mudar minha habilitação para a categoria E, que eu queria trabalhar na carreta, né? Sempre prestei um bom serviço para a empresa, sempre fiquei à disposição deles para o que eles precisassem. Então eu sempre fui um funcionário prestativo, não só na Rodochico, mas em todo lugar que eu trabalhei como funcionário, né? Como CLT. Eu trabalho como se o caminhão fosse meu. Isso é meu mesmo. Muita gente chama, ah, o cara é puxa saco, tem que ficar lambendo o caminhão da empresa. Não, eu faço isso que eu gosto. Eu gosto de cuidar do caminhão. Eu gosto de tratar o caminhão como se fosse meu, porque pensa de uma seguinte forma. Se eu não fizer isso com o que é dos outros, eu nunca vou fazer com o que é meu. Se você não pegar apreço pelas coisas que é dos outros, quando você tiver o seu, você vai fazer melhor ainda, né? Então, você tem que ter essa visão. Tem que parar com essa visão de motorista fracassado, que trabalha só em caminhão podre, o caminhão mais feio que a empresa tem, mais velho que a empresa tem, porque o cara não cuida. Aí pega um cara que entra e cuida do caminhão, que, sabe, começa a trabalhar com caminhão novo, porque a empresa fala, pô, o cara é zeloso, cuidadoso, tá prestativo, sempre quando a gente precisa, o cara tá aqui. Aí surge uma oportunidade de trabalhar com caminhão novo, e vai dar pra quem? Porque aquele cara fica reclamando, o cara que não passa um pano dentro do caminhão ali, onde que ele trabalha, né, não cuida do caminhão, faz nada pelo caminhão, você acha? Não vai, né? Então o primeiro passo é por aí. Você entrou dentro da empresa, você vai ganhar um salário bom. Hoje o salário de motorista aí está acima de 5 mil reais. Então, para quem quer trabalhar como motorista, né, e está começando ali, não tem dinheiro para comprar caminhão, não tem conhecimento, né, na área do transporte, pô, tu tem que entrar como motorista. Porque se for um cara organizado financeiramente, não sei, a despesa média aí das pessoas hoje pagam aluguel, tem a sua conta de água, de luz, né, a despesa geral ali do mês, cara, acho que R$2.000 ali, né, vamos colocar ali numa média, a pessoa paga o aluguel, paga as compras, as coisas de casa, né, enfim, mantém ali a vida, R$2.000, sobra R$3.000. Cara, tu faz um consórcio aí com esses R$3.000, você quer ter um caminhão seu, qual que é o passo hoje? Comprar financiado você não vai conseguir. Né? Inclusive na minha aula, a Escola do Caminhoneiro Sucesso, lá dentro do meu treinamento, do meu curso, tem um módulo que eu falo de financiamento, consórcio, e tem uma participação do Júlio César, que ele é especialista na área de financiamento há mais de 20 anos de caminhão. E ele fala lá, provavelmente eu gravo um vídeo falando sobre isso, né? Como você consegue comprar um caminhão hoje financiado, né? Se é fácil, se não é, ele fala tudo, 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 tudo que precisa para o cara poder comprar um caminhão. Se você tiver dentro daqueles requisitos, você compra. Se não tiver, você não compra, não tem jeito, né? Então, pô, tá sobrando 3 mil ali, faz sua poupança de emergência ali, uma reserva, né? Agora usa ali R$1.500, paga uma parcela do consórcio, vai pagando. Sabe, não fica naquela euforia, ah, preciso contemplar logo. Não, cara, vai pagando, vai guardando, aquele dinheiro é seu, tá guardado lá. Você contempla esse consórcio aí, vai, vamos chutar longe, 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 longe. Em 2 anos, você tá com esse consórcio contemplado, você vai ter uma carta de crédito ali de 200 mil, 150 mil reais para você iniciar com o seu caminhão próprio, né? Onde você já vai ter um conhecimento no transporte, você já vai ter uma noção do que é o mundo do transporte, do caminhão, você já vai ter alguns contatos ali que você vai fazendo ali no decorrer do seu mês ali, né, você trabalhando, você vai fazendo amizade com um, com outro, e aí você tem um créditozinho ali e você consegue comprar um caminhão através do consórcio pagando R$1.500 por mês. É possível, Flávio? É possível. Eu já provei isso. Eu levei um caminhão lá pro Emerson, lá, meu cliente lá do Cabo Santo Agostinho, Pernambuco. O cara, ele pegou um crédito de quase R$500.000. Hoje a parcela dele não chega a 5 mil por mês. Não chega a 5 mil por mês. Aí imagine você comprar um caminhão aí de 150 mil. Pô, você compra uma Iveco dele, né, para trabalhar, para começar ali. Entendeu? Então você consegue iniciar e pagando pouco. O consórcio hoje ele te dá essa condição, né? Então é questão de programação. Você entrou dentro de uma empresa, tá ganhando bem, 5, 6 mil por mês ali. Pô, se pagar 1.500 um consórcio, 2 anos, só o consórcio contemplado. E detalhe, isso ninguém te fala. Ah, Flávio, mas para pegar o consórcio ali, para comprovar a renda, você trabalha, você tem 6 mil por mês, você consegue comprovar 3 vezes o valor da parcela de 1.500, que daria 4.500, certo? Você vai estar com sua vida organizada, você não vai ter restrição, você pega o crédito. E detalhe, se você está 2 anos pagando consórcio sem pagar em dia,
é bem provável que o consórcio aprove na tela seu cadastro. Não peça nem comprovação de renda para você. Só para você ver como que é o consórcio, né? Então, é questão de planejamento. Pô, tô começando do zero. Qual que é o primeiro passo? Entrar numa empresa, ter renda, ter dinheiro. Trabalha como motorista, né? Trabalha como motorista aí de uma empresa. Faz uma programação ali, paga um consórcio para você. Vai pagando ali o seu consorcinho. Daqui um ano, dois anos, se o consórcio contemplar, você vai lá, pô, agora eu quero ter o que é meu. Compra seu primeiro caminhão. Entendeu? E aí, Flávio, agora os clientes, eu tô com meu caminhão, cara, para quem que eu vou carregar? Vou ficar fazendo frete Brás? É isso que eu tenho que fazer para poder trabalhar, para ganhar dinheiro, pegar uma carga com um, com outro? Aí que entra o tema desse vídeo. Conseguir clientes de nível, pessoas que te paguem bem pelo serviço que você presta. Primeiro você tem que definir qual ramo que você vai atuar. Você vai atuar com mudança, ou você vai atuar com carga fracionada, carga lotação, dedicado, carga seca, refrigerada. Você que tem que decidir, você que tem que ver, ah, mas qual que é melhor? Depende, todos os ramos é bom, desde que você tenha cliente bom para isso. Se eu falar para você comprar um caminhão refrigerado hoje, você não tem cliente bom? É a mesma coisa que falar para você comprar um caminhãozinho pequeno Sider, que sabe, né? Não faz sentido. Você tem que estudar o mercado, você tem que saber onde você vai entrar. Mas aí vamos supor que tu compra lá o caminhão, uma Iveco dele, malzinha, né? Para você começar a trabalhar com transporte. Gente, vocês têm que pensar da seguinte forma: tudo hoje é estratégia. Tudo hoje é estratégia. Você tem que parar de pensar que você tem que pegar o caminhão e você ir atrás de seus clientes. Ah, fala, mas tem que ir atrás de cliente? Você tem que usar o que a tecnologia nos oferece hoje para poder ir atrás dos clientes. Você tem que ir atrás de clientes, sim. Não estou falando para você não ir. Só que eu não estou falando que você tem que depender só disso para poder ter cargas. Você tem que usar meios de poder fazer com que os clientes te achem. É isso, né? Já vou falar logo de cara. Fazer com que os clientes encontrem o seu serviço. O que que você vai ter que ter, primeiramente? Já falei em vários vídeos, mas eu vou ficar batendo sempre nessa tecla até entrar na cabeça de vocês. Para você ter um negócio que te dê lucro mesmo, de verdade. Não que pague suas contas. Para pagar suas contas, você fica como motorista. Você não tem prestação, você não tem seguro, você não tem manutenção, você não tem pneu, você não tem nada. Você vai ganhar seu salário. É, seu salário ali do mês ali, livrinho. Ah, o caminhão estourou um pneu. A empresa que troca, a empresa se vira. Ah, o caminhão fundiu o motor. A empresa que se responsabiliza com a manutenção. Você não tem custo com isso. Então fica como CLT numa empresa que CLT é muito bom. Se eu não tivesse planos de crescimento, de poder ter algo grande para mim, né? Uma empresa grande, eu ficaria como CLT, que eu tô ganhando meus 7, 8 mil reais por mês. Sabe, tô tranquilo, tô trabalhando no FH, caminhão top 2022, tudo tem ar-condicionado, teto solar, cama, geladeira aqui, minha resfriar, caixa de cozinha. Então se eu tivesse plano de crescer, pra que que eu ia comprar um caminhão pra trabalhar aí puxando frete Brás? Um dia trabalha, outro dia não trabalha. Muitas pessoas me perguntaram, pô, Flávio, por que que você não já voltou pro transporte? Que já não voltou a atuar com a sua empresa? Porque eu tenho planos, que eu tenho, né, que eu posso dizer para você, projetos maiores. Eu errei uma vez passado, não tenho vergonha de falar aqui para vocês, entrei em sociedade, tomei na cabeça, quebrei, perdi dinheiro, perdi caminhão, confiando nos outros. E os outros, quando vê que você tá bem ali, que você tá na empresa boa, o cara quer entrar ali com você para poder sugar aquilo que você tem, né? Então tô falando isso aqui para você, para você ter um norte do que você quer para sua vida. Se você quer entrar no transporte, para que você quer entrar no transporte? Você quer ficar com o caminhãozinho aí, puxando frete aí, de frete Brás, agenciador? Entra numa empresa, vai virar motorista CLT, você vai ganhar muito mais, vai trabalhar num conforto desse aqui, ó. Tá entendendo? Olha o conforto que você vai trabalhar, ganhando ali seus 7, 8 mil reais por mês. Para que você vai querer caminhão para ter dor de cabeça? Agora, pô, Flávio, não, eu quero ter um negócio, quero ter um transporte, eu quero ter um negócio que é meu, ter um caminhão top, quero começar com a Iveco, depois quero para um truque, depois um bitruque, depois ter um conjunto, uma carreta, eu quero ter dois, três caminhão, aí sim, agora eu estou falando com você, agora você está entendendo minha língua. Compensa ter caminhão pequeno hoje? Compensa desde que você saiba trabalhar com ele. Se você não sabe, se você vai ficar batendo a cabeça aí no mercado, não compensa, já te falo logo. Ah, mas já tenho caminhão, Flávio. Você tá falando comigo agora que eu já tenho caminhão. E agora eu vendo e trabalho de CLT? Não, agora vamos ajustar o seu negócio para você entender
a visão que eu tenho, né? Eu tentar te mostrar aqui a visão que eu tenho de você poder evoluir. Então, assim, você tem que fazer do seu negócio profissional. Primeira coisa, você tem sua página no Instagram, seu perfil no Instagram da sua empresa? Você tem primeiramente um CNPJ, um nome da empresa, né? Um nome assim bonito de uma empresa de transporte? Tenho? Não, não tem. Então corre atrás de fazer. Você tem um perfil no Instagram que poste só coisas da sua empresa, os trabalhos que você faz, os carregamentos que você vai, os clientes que você vai? Você tem isso? Não, não tem. Então providencie em fazer, né? Que mais? Você tem um perfil no LinkedIn, que é onde é uma rede corporativa, que você pode ter muito contato lá, já fiz vídeo sobre isso, e você conseguir ali contato ali com, né, logísticas de grandes empresas através do LinkedIn, você fala direto com o cara responsável pela logística ali, em vez de você bater na porta lá, o segurança nem te dá acesso à entrada na empresa, né? Então, você fazer um network ali no LinkedIn, você tem? Não tem? Então providencia. Ah, Flávio, tem tudo isso aí que você falou. Tem empresa, tem um CNPJ, tem o meu perfil no Instagram, tem uma conta no LinkedIn, mas não pego cliente bom. Tô pegando ali frete Brás, tô pegando ali coisa agregada, não tá dando, tá, o frete tá pouco. O que acontece? O que eu faço? Aí nós vamos estruturar o seu negócio da seguinte forma. Você tem que imaginar que tudo quanto é hoje de negócio tá tudo dentro da internet. Você dentro da internet ali é uma avenida mais movimentada do mundo que tem. Vai ter empresas grandes buscando parceiros, transportadoras, enfim. Às vezes, empresas que nem sabem do seu serviço, que precisa de um serviço igual ao seu, tá lá. Só que assim, você não sabe onde o cara tá e o cara não sabe onde você tá. O que você vai fazer? Encurtar o caminho. Você vai fazer com que o cara, pelo menos, conheça o seu trabalho. Conheça o que você faz. Você monta um site aí da sua empresa para fazer umas cotações. Existe hoje empresas especialistas no mercado. Eu vou fazer um vídeo sobre isso detalhado. Cobra aqui, ó. Coloca aí nos comentários. Flávio, faz um vídeo detalhado como funciona essa estratégia. Onde vai criar um site para você. Ah, mas é complicado o site. Não, não é. Escuta, vai criar um site para você, da sua empresa, da sua transportadora. E nós vamos fazer uma publicidade para você no Google. No LinkedIn, no Instagram, no Facebook. Aí falaram, como assim? Eu vou postar lá, qualquer pessoa vai me chamar. Não, não é assim que funciona. Já ouviu falar de tráfego pago? O que o tráfego pago é? Você com certeza tem Instagram, aí você vai rolando no seu Instagram, vai aparecendo aqueles anúncios, né? Aquele monte de gente oferecendo produto, um monte de coisa. Quando você pesquisa alguma coisa, aí que chove de anúncio daquilo que você pesquisou alguma vez ali no Google, né? Ali no Instagram, enfim. Um monte de gente oferecendo produto, curso, enfim, um monte de coisa. Certo? Você já viu lá escrito patrocinado? Aquilo é um anúncio de tráfego pago. A pessoa paga para poder mostrar aquilo para você. E como que ele sabe que você está pesquisando aquilo? Porque dentro da ferramenta de anúncio do Google, do Facebook, você consegue direcionar o seu anúncio apenas para aquelas pessoas que você quer que veja o seu anúncio. Ou seja, a partir do momento que você cria uma publicidade da sua transportadora, do serviço que você faz, do carro, atendo cargas nível Brasil inteiro, tem um rastreador, assim, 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 uma foto bonita do seu carro, plotado o nome da sua empresa, uma coisa bem profissional. E a gente mostra essa publicidade apenas para empresas que contratam esse tipo de serviço que você oferece. O que vai acontecer? O cara que está buscando, ele fala, opa, esse cara aqui é bacana. Então aí o cara vai ver o anúncio, né? O cliente lá que está precisando daquele tipo de serviço de frete. Porque não é na sorte, rapaziada. Não é que uma empresa na sorte vai ver seu anúncio. Não é assim que funciona na publicidade, no marketing, né? Só para vocês terem ideia, eu paguei R$2.500 para fazer um curso de marketing digital. E a gente fala assim, ah, Flávio, seu curso é caro. Eu tenho tanta informação ali dentro daquele curso ali que eu dou para vocês, vocês não têm ideia, né? Quase 20 anos de experiência, tanto no comercial, tanto no transporte. Então, assim, vou juntar os dois, dá quase 20 anos de experiência. Tudo que eu sei, eu coloco naquele curso ali. Aí tem gente que fala assim, ah, Flávio, é caro R$400 para me aprender. Eu paguei R$2.500 para aprender marketing digital, justamente para mim aperfeiçoar essa técnica que eu vou trazer para vocês. Eu vou ser o único, primeira mão, que vai trazer esse tipo de captação de cliente. Claro que depois de alguém ver esse vídeo aqui, alguma empresa pode ser que copie aí e coloque isso aí no mercado. Mas até agora não tem nenhuma que faça isso. E tem hoje a Frete Brás, que ganha dinheiro em cima das transportadoras, que pagam a mensalidade para poder ter um espaço lá dentro da plataforma para divulgar os frete bosta que os caras têm lá, né? Então,
É assim que funciona nos aplicativos de frete. O maior interessado deles não é o caminhoneiro, é a transportadora que vai comprar o espaço que os caras têm ali para poder anunciar. O cara paga a mensalidade. A Fretbras ganha em cima dos caras. Agora que parece estar com a ferramenta lá que o cara paga a mensalidade, que tem acesso àquelas cargas ali em primeira mão, enfim, mas não deixa de ser carga ruim. Eu sou contra, né? Fretbras, uma porque eu tenho a seguinte opinião: empresa grande eu não conheço nenhuma que trabalha só com Fretbras. Pode usar Fretbras ali quando o cara pega um retorno? Pode, mas que se dedica no Fretbras eu não conheço. Você conhece, me apresenta aqui. Eu não conheço. Então, se não tem, as empresas grandes não faz isso. Por quê? Porque o grande, o dinheiro, tá nos embarcadores. Você tem que ir atrás de quem? Dos embarcadores, né? Concorda? Então, ponto nesse assunto, né? Então, vamos lá. Voltando ao raciocínio aqui. Então, eu paguei R$2.500 para aprender técnicas de marketing digital, para poder aperfeiçoar isso aí. Ah, Flávio, é porque você está fazendo isso pelos inscritos? Você vai vender alguma coisa lá na frente? Não sei. Eu estou fazendo isso primeiramente para mim, porque eu já estou com projetos de voltar à área do transporte, trabalhando para mim, para minha empresa, Infinity Ice Truck, onde eu sou o único proprietário dessa empresa, não tem sócio, mas tirei o câncer que eu tinha na minha empresa, né? Então a Infinity Ice Truck, se você consultar a Infinity Ice Truck, você vai ver que a única pessoa que está lá no contrato social da empresa sou eu, Flávio Germano. Então já estou fazendo planos para essa empresa, Infinity Ice Truck, voltar, e eu vou precisar captar clientes. Eu quero clientes o quê? Clientes que me pagam bem, que me pagam por aquele serviço de qualidade que eu vou oferecer. E qual estratégia que eu vou usar? Obviamente que a minha que eu estou desenvolvendo, né? E, inclusive, eu vou depois até criar alguma coisa para tentar patentear isso aí, mas não sei se dá. Mas, ou seja, que alguém usar aí para ir para frente, o mercado tem milhões de clientes aí. Eu não dou conta de atender todo mundo, empresa nenhuma dá conta de atender todo mundo. Mas eu estou explicando isso para vocês agora, em primeira mão, para vocês se ligarem que tem que trabalhar com inteligência. Ou seja, voltando, você vai fazer uma publicidade dentro das plataformas Facebook, que é o grupo Meta, né? Que tanto é Facebook, WhatsApp, Instagram, né? E aí dentro do Google também, que é o Google, YouTube, existem essas ferramentas aí que vai poder te ajudar. Essas plataformas, você vai fazer uma publicidade, né? E vai direcionar apenas para aquelas empresas que você quer que você se interessa nesse tipo de segmento. Ou seja, você vai trabalhar com caminhão refrigerado? Que tipo de empresa que você quer que te encontre? Empresas que trabalham com cargas refrigeradas, correto? Medicamentos, laboratórios, enfim, frigoríficos. Quem que vai ver o seu anúncio? Vai ser o cara que está buscando fazer uma mudança? Não! Vai ser o cara que tem uma empresa de frigorífico, que tem um laboratório, a empresa é um laboratório, medicamento, enfim. A empresa que seja no segmento que você colocar na hora de fazer o anúncio. Tudo isso é ajustado. Ah, Flávio, mas eu moro lá no Ceará, vai que me liga uma empresa de São Paulo. Como que isso funciona? Meu amigo, a plataforma ela é tão evoluída, ela é tão profissional, que você vai direcionar qual é a região que você quer atender. Se você quer anúncio só do estado do Ceará, da cidade de Fortaleza, o anúncio só vai aparecer para as pessoas da sua região. Tudo isso, ele é, como eu posso dizer, ele é configurado na hora de você fazer o anúncio, certo? Ele é configurado na hora de você fazer o anúncio. Então é uma coisa bem profissional, não é nada nas coxas, não é nada na sorte. Ah, vou colocar um anúncio na internet, se alguém ver, der sorte, alguém ver, vai me ligar. Não é assim que funciona. Quem que vai te ligar? Quem que vai mandar um WhatsApp para você, vai fazer uma cotação com você? Aquele cara que está buscando o serviço que você oferece. Flávio, mas o Facebook, né, o Google sabe disso? Sabe. Porque tem o histórico do cara, do que o cara olha todos os dias na internet. Então o anúncio ele vai ser direcionado baseado nesse histórico. Quando você busca ali, vai comprar um tênis da Nike na internet, você passa uma semana abrindo o seu Instagram, o que aparece mais? Tênis da Nike. Como que ele sabe disso? Porque tem seu histórico, né? Isso é chamado de pixel. Você grava um pixel ali quando você pesquisa alguma coisa, e isso fica gravado ali, e a internet ela vai te mostrar todas as empresas que divulgam aquele tênis da Nike, porque você pesquisou. A mesma coisa acontece no transporte. Quando algum embarcador está procurando algum parceiro na internet, alguma transportadora para poder fechar algum negócio,
que acontece? Esse pixel é pego, né, dessa máquina desse cliente, e isso fica armazenado no... Eu tô falando aqui um pouco difícil, né? Eu sei que tem muita gente que não vai entender, eu tô indo um pouco longe demais. Mas enfim, o Facebook, onde você vai divulgar, o Instagram, o LinkedIn, ele sabe, né, desse cliente que tá buscando isso. E quando você colocar que você quer apenas esse cliente, quem que ele vai te mostrar? O cara que tá atrás do Nike ou o cara que tá atrás de um transporte? O cara que tá atrás do transporte. Entendeu como funciona? Então você faz um investimento, sim, você paga uma publicidade, não é caro, é barato, você coloca lá um orçamento, acho que tem o mínimo, é R$6 por dia, né, o valor mínimo. Imagine, R$6, você conseguir atingir 300 pessoas por dia. Se duas te chamar dessas 300 para fazer uma cotação, você já tem dois clientes novos por dia, clientes embarcadores, sem vínculo com transportadora. Você vai prestar serviço direto pro cara. Ou seja, se o cara gostar do seu serviço, você já tem um cliente ali que você vai atender. Às vezes você pode desativar o anúncio, chega uma hora que você não dá conta de atender mais. Você está entendendo qual que é a visão do negócio? Então é isso que eu quero colocar a vocês, é isso que eu quero trazer, é isso que meu canal, né, a proposta do meu canal é trazer para vocês, para minha classe, que são os caminhoneiros autônomos, que trabalham, que estão aí buscando uma oportunidade de crescer na vida. Se você tem a ambição de crescer no transporte, de ser uma empresa grande, de fazer o seu negócio ter sucesso, tá lá meu curso ensinando um monte de coisa. Não quero fazer seu curso, Flávio. Tem mais de 300 vídeos aqui no meu canal, aqui, assiste. Cada vídeo tem uma dica aí, uma dica diferente para você poder aprender. Ah, mas eu quero bem destrinchado, tem o curso lá. Ah, mas R$400 é caro. Então, meu amigão, vai trabalhar de empregado numa empresa, ganha lá seus 5, 6 mil reais por mês, você não vai ter despesa, você não vai ter que pagar nada, faz seu trabalho, tem que fazer, recebe seu salário e vive sua vida. É assim que funciona. É duro ouvir isso? É duro, mas às vezes a gente tem que dar uma realidade nas pessoas. Para de ficar se iludindo, achando que você vai ganhar caminhão na internet, você vai comprar uma rifa aí de R$1,99 e você vai ganhar um caminhão para você poder trabalhar. Quanto tempo isso vai passar e você vai ser um sortudo de ganhar um caminhão? Entendeu? Coloca os pés no chão, vai atrás de estratégia, faça as coisas acontecerem por estratégia. Entre numa empresa, tenha seu salário, faça um consórcio. Precisa ser comigo não, não tô querendo vender consórcio aqui para você não. Mas se quiser que também eu vendo também, eu te dou assessoria. Mas quiser comprar com outro, com o gerente do seu banco, não é a questão de eu estar vendendo, é a questão de você fazer o negócio certo. Faça um consórcio, vai pagando, uma hora ou outra você vai ser contemplado. Você vai ter o dinheiro para comprar seu caminhão ali pagando pouco, sem juros. Entendeu? Ah, agora tem um caminhão. Faz essas estratégias que eu tô falando para você, que você vai trabalhar ali em outro patamar. Você vai sair na frente 99% desse monte de caminhoneiro autônomo que tá aí se matando, brigando por frete aí de transportadora. É a briga por quem leva mais barato a carga do cara. Entendeu? É isso que você quer, entrar no transporte? Se for isso, não entra. Não entra, você vai passar raiva, você vai se estressar em cliente. Quando você vai ver o final do mês, o que você ganhou, o caminhão vai comer tudo, vai dar manutenção, você não vai ter lucro, você não vai levar dinheiro para casa, você vai ficar escravo ali do negócio, que você tem que pagar parcela alta, se for fazer um financiamento. Isso se você conseguir aprovar um financiamento, porque até financiamento é difícil. Entendeu? Então é a realidade, o vídeo tá demorado, eu vou gravar sempre vídeo assim, não vai ter muita edição, vai ser um diretão assim para vocês entender a realidade do negócio, entendeu? E quem fazer as coisas do jeito que eu tô falando, ah, Flávio, você é o dono da verdade? Não, não sou o dono da verdade, mas eu tenho noção hoje, 10 anos de experiência no transporte, me ensinou o que é certo e o que é errado no transporte. E aí, o que eu vou fazer daqui para frente, quem acompanhar o canal vai ver se vai dar certo ou não vai. Aí depois lá na frente que eu lanço um produto querendo te vender essa estratégia que eu tô te ensinando agora, que você não tá acreditando agora que isso dá certo, aí eu vou falar, não, isso aqui eu vou fazer pra você, vou te cobrar 10 mil reais pra te trazer isso aqui. Pô, Flávio, você é louco? Você quer enriquecer nas costas dos inscritos? Né, porque é o que acontece, você tá querendo tirar vantagem dos inscritos? Não, eu passei de graça, ninguém deu valor, agora que eu fiz, que deu certo, que o negócio tá me gerando lucro, tá me gerando dinheiro de verdade, frete bom, aí você quer de graça? E também não vai ser assim, né, meu amigo? Entendeu? Então, dá valor, cara, dá valor para aquilo que eu tô te falando, porque eu não tô aventurando mais no transporte. Se eu fosse aventureiro, eu já tinha me enfiado na dívida aí de novo, pegado um caminhão e saído na aventura aí, sabe? Eu não tava trabalhando de CLT, hoje eu tenho paciência para as coisas, hoje eu tenho estratégia para as coisas. Os erros que eu cometi me fizeram ter visão para fazer a coisa certa.
E essa coisa certa que eu tô fazendo é coisa certa que eu quero mostrar para vocês também, para vocês fazerem, para vocês não errar com os erros que eu errei. Vocês não precisam perder 10 anos na vida, que nem eu perdi, para errar no que eu errei, entendeu? Tem um cara aqui que falou, meu, não vai dar certo aqui, eu fiz isso, tá dando errado. Você vai fazer isso por conta própria? Só se for doido da cabeça, querer perder dinheiro, entendeu? Seja inteligente, meu povo, usa a tecnologia, nós estamos no século 21, usa a tecnologia hoje de inteligência artificial, um monte de coisa a nosso favor, ninguém usa. Os caras, os caminhoneiros, parece que parou no tempo. Tá tudo atrás de quem tá ali querendo dar carga pra ele. O cara que vai dar carga pra ele, o cara usa isso que eu tô falando, capta o cliente, vai lá, pega o caminhoneiro, tá parado no tempo. O cara ganha 10 mil no frete e fala, ó, meu amigão, tá aqui, um frete 4 mil pra você. Ah, mas só isso dá pra pagar mais? Dá pra pagar mais. Pago 4.100. Proposta hoje. Um cara, opa, beleza, eu vou. E o cara ganha 5.900 nas costas do cara sem fazer nada. Por quê? O cara tá fazendo isso que eu tô falando. Então por que que você vai ganhar 4.100 se você pode ganhar 10? Entenda isso, pelo amor de Deus. Fechou? Então já falei demais. Já deve ter passado, sei lá, vai dar mais de uma hora esse vídeo. Mas enfim, pra quem chegou até o final, muito obrigado pela sua atenção. Espero que tenha entrado alguma coisa na sua cabeça. Não tô querendo colocar nenhum drive na sua cabeça, não quero dar uma de papo marçal, não. Mas eu quero falar pra você o que é certo. E você vai pôr a sua cabeça no travesseiro na hora que você for dormir e você vai falar, porra, o cara não é doido. Faz sentido com a coisa que o cara tá falando. Se vai dar certo, vou esperar ele fazer. Só cuidado, a hora que eu fizer e der certo, pode ter certeza, vai ter um preço. Vai ser de graça não, porque eu dou valor naquilo que eu invisto, ó, R$2.500 aqui, ó, estudando de madrugada o negócio, para aprender o negócio aqui, para trazer para vocês. Então, dê valor enquanto que eu estiver passando de graça, porque eu não vou deixar que sangue suga aí, que vê meu vídeo uma vez ou outra, que às vezes o cara não é nem inscrito, não me colabora com nada aqui no canal, e o cara vai lá, pega informação e ganha dinheiro. Entendeu? Vou ajudar muitas pessoas? Vou, porque a propósito do meu canal é ajudar pessoas. Só que também vai ter um filtro para quem vai ter acesso a esse conteúdo. Fechou? Então é isso aí. Seguindo viagem aí. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tudo de bom. É nóis.